tava percorrendo o festival, a gente tava na resposta de pessoas que nunca tiveram contato com o duelo de MCs, que nunca tiveram contato com o show de rap, de hip hop, e se divertindo e se sacudindo, sabe? Sacudindo. Não? É assim que eles estão. Não deixa de ser sacudir! Não deixa de ser sacudir! Dá um sacode como santo. Não é? É isso aí. Obrigada. É nóis. Boa noite pra nós, certo? Antes de mais nada. Parei! MRC, ideal do sapatinho, morando aqui. Deixa eu falar, MRC, ideal pra variar, é nóis. Papela não vai, então. MRC, ideal, sete letras e um propósito, eu não vou parar. Unidos para sempre, certo? Pelo sonho de luta e de igualdade pelo nosso povo, levanta o seu dedo do meio, que é a gente. Todas e vocês, em tudo que está acontecendo, continuamos sendo todos Eliana Silva, por um Brasil igual para todos, certo, chapa? Prata da casa, meus parceiros pipóis de BH, cheguem com nós para representar. Vacilão, tava na melhor, tá mais de pé, mas não me falou que como você é, ela me deu um pediu, foi embora. A falta que ela te faz, debaixa sua batidão de mulher. Você fez por isso, que assim seja. Fica com Deus. Barulho para Fiote, barulho para Rael da Rima. Muita paz, muito amor.